9h44, 9h44. Olha, com a situação toda da pandemia, teve um setor que eu acredito que foi um dos primeiros a ser afetados em todo o país, que foi o setor de produção, de realização de shows e eventos. Ontem, lá na capital Fortaleza, no estado do Ceará, empresários e músicos fizeram a carreata pelo retorno dos eventos no estado, né? Muitas pessoas se encontram desempregadas, técnicos, músicos que participavam desses eventos. Para conversar sobre esse movimento que aconteceu ontem lá, essa manifestação denominada SOS Entretenimento, nós vamos conversar a partir de agora com o empresário Vianney do Vale. O Vianney é muito conhecido no ramo aí do forró, por grandes bandas que representam, levam o nome da cultura nordestina, e ele vai conversar conosco a partir de agora para falar deste movimento que aconteceu ontem lá em Fortaleza. Vianney, muito bom dia para você. Seja bem-vindo aqui ao programa Diálogo Franco, da TV Jornal, afiliada à TV Cultura no estado do Piauí e também do Grupo Meu Norte de Comunicação. Vianney, minha primeira pergunta para você é o seguinte: os empresários, os músicos querem a retomada dessas atividades, mas existe alguma comprovação legal e também segura em relação à saúde para que esses eventos possam retomar aí no estado do Ceará? Primeiramente, bom dia a todos desse meu Piauí, esse estado que nós temos uma grande representatividade com o nosso artista Toca do Vale. É o seguinte, todos os ramos de estar voltando, academia estão voltando, igrejas lotadas, até com estando, e o ramo dos shows e eventos foi o ramo, os músicos foram os que mais ajudaram nessa pandemia, né? Para você ver várias lives, várias doações, e hoje, nesse exato momento, são as que estão mais precisando, são os músicos, né? E dessa forma, elaboramos um protocolo seguro, com um percentual menor para as casas de show, fazer um estilo lounge, ou então fazer, como está tendo agora o drive-in, só que nós faríamos nas casas de show demarcado, locais, né, com menos acesso de pessoas, para nós podermos pelo menos dar o pontapé inicial, que é trabalhar. Para você ver, só no estado do Ceará é em torno de 250 mil pessoas que estão sem emprego ainda, né, que não sabe se vai receber mais auxílio, que ninguém quer mais auxílio, o povo quer trabalhar, e é uma área que está afetando uma cadeia, né? Isso aí foi montado também com os cerimonialistas, né, foi montado com fotógrafos, músicos, holds e muita gente boa que está sofrendo, locutores de rádio, fotógrafos, uma cadeia imensa que está sendo derrubada por conta disso. Ou seja, Vianney, vocês fizeram esse protocolo de segurança, né, em relação a todos esses segmentos que envolvem a realização desses eventos. Qual foi a aceitação do poder público? O poder público já conversou com vocês, já observou esse protocolo e deu alguma esperança em relação ao retorno dessas atividades? O que está acontecendo é o seguinte: o governo do estado é assim, eu costumo dizer que o artista, ele pode estar com sofrimento em casa, com um parente doente em casa, com a separação em casa, mas ele tem que subir no palco e fazer o que ele mais sabe fazer, que é a alegria, é dar alegria. Às vezes as pessoas não sabem o que a pessoa está passando, mesmo assim ele quer que o artista dê o máximo de si. E nós somos profissionais, mas também somos seres humanos, né? E essa dor que eles estão passando, poucas pessoas sabem, poucas pessoas sentem. Mas boa parte do público vê positivo, sim, porque é difícil você pedir para uma pessoa mudar a sua trajetória de vida, que você nasceu fazendo isso, ou se uma hora dessa
sem perspectiva nenhuma, o que vai ter para frente, você mudar de uma hora para outra em fazer outro ramo, em aprender outro segmento, que você só sabe fazer isso. E o músico, o artista, o que ele mais sabe fazer é dar alegria e transmitir alegria. Ou seja, tem um apoio, de certa forma, da população para essa retomada segura, né, Vianney? Exato. Vianney, para a gente finalizar, eu queria que você. A gente trouxe essa entrevista aqui para o programa Diálogo Franco, no Piauí, porque o estado do Ceará tem uma ligação muito grande, até mesmo no estilo musical, com o estado do Piauí, né? Você tocou no nome do seu pai, que é um cantor que sempre agita multidões aqui no estado do Piauí, o Toca do Vale. E a gente trouxe justamente isso para poder mostrar como é que está sendo feito essa situação, essas conversas no estado do Ceará, já que lá no Ceará está em instabilidade, assim como o Piauí no número de queda de mortes e casos da Covid-19. Verdade, o estado do Piauí, particularmente, eu falo com muito carinho, porque o Toca do Vale, nesses 2 últimos anos, foi o estado que ele mais se apresentou em show de prefeitura, foi o estado das melhores vaquejadas, é o Piauí, seguido do Maranhão. Nós temos um carinho imenso, temos muitos amigos aí, pessoas que transmitem essa falta, esse sentimento. Pessoas de todo segmento, é cabeleireiros, é o vendedor de espetinho, é o dono do bar, é pessoas que querem ver de volta a nossa alegria. E o que nós pedimos é a chance de fazer um laboratório, é a chance de mostrar que dá para nós fazer isso aí seguro. Não estamos pedindo para nós abrir uma praça com 10 mil pessoas, 15 mil pessoas, não, gente, vamos começar pouco, pequeno, com 500, 600, 700, divididos, separados, e vamos abrir o espaço para a gente, que tem muita gente sofrendo. Tá certo, obrigado meu querido Vianney do Vale, que é uma pessoa que eu admiro muito, sempre acompanho aí pelas redes sociais. Inclusive, estou sabendo que você também está entrando numa missão aí em Limoeiro do Norte, né? Uma futura pré-candidatura a prefeito lá do município, na região do Ceará. Pois é, rapaz, eu nunca tive pretensão política alguma. Mas o povo da minha cidade decidiu levar a gente agora, mas infelizmente eu não vou poder ir agora por conta do meu partido. Mas seja o que Deus Quem quiser, sabe na eu próxima, né? falo que o maior partido é o povo, né? O povo que diz. Mas na próxima nós estamos juntos aí, com fé em Deus. Tá certo. Um abraço, meu querido. Um abraço no seu pai e toda a família. Boa sorte aí nesse projeto, nesse protocolo, né? Que com certeza o estado do Ceará tem referências, tanto na música e pode também surgir uma referência na realização de eventos nesse novo normal. Eu quero mais uma vez agradecer a vocês, a TV Jornal, por esse sentimento de mostrar às pessoas o que nós estamos passando. Você vê, você está mostrando tudo. Vocês vieram atrás. Os estados de São Paulo já nos ligaram, Pernambuco, a Paraíba, a Bahia, e o Piauí colocou a nossa voz no ar, colocou que veja que nós estamos querendo trabalhar. Apenas isso, vamos parar com esse auxílio, que nós queremos viver digno, nós queremos trabalhar. Tá certo, é isso aí. Obrigado, Vianney do Vale, pelas palavras, pela entrevista e também pelos esclarecimentos aqui no Diálogo Franco. 9h53, 9h53. A gente vai seguindo aqui com a programação da TV Jornal, trazendo participação, informação para você, amigo telespectador.